no hay indusanes, eso. En el previo, en el hombre lo busqué. Y con el toche sumido. Dios, a la dos toche, cuan, toto, cuan, el blue hoto. Noche, cuan, no toqua, el blue hoto. Bueno, va a ser mío, a su pueblo, ve a hoto sin pemi. O sea, los hoto sin pemi, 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 ele frio do eu acho aí mas me cala vou rota me tobe por aí ui clé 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 não é que me ma dar algum ponto e tinha é melhor em apê é melhor le clé é melhor a tigi não é por me ma bro de tem melhor da tu é melhor em cá é melhor tu flow é melhor né vai cá ela jo não é como é do foi tenemos por onde é cajeha gigi que ha gigi não no gigi não gigi nem bem bom ia me ia finigo mas o colo mas o no acle me ia lançar no gigi mas no acle digo leja por cacá ba em o roto o hané cabeci foi tenemos modi cacá de vídeo e cagbo o hanji pere cacá de tudo é go já foi cau me go foi cau nem bio dia eu já joguei cacá e cacá com o mundo aí a gente lá flan flan de aí ali do e na hora do culo toba me ó não é se curou a me demandou me gudo ozão bom é bom foi um cacá de ó no rua em toco bom me viado avião quando é para hoje é caro zoom colagem fio assim não mon côté hein là il y a mes roux et t'as vu que où est t'as vu qu'on le roux ni yo à bon on ne voit ni pas d'argent quoi non roux baja à la do da ton da goton car le roux à zang bon quand il dit roux roux le roux le mais le roux chengu mais à la do car mais tobac bon tu roux va clang pas vu caca il va savoir quoi là dire enquanto meu filho bem me disse tinha a roupa bem é o aro tabaco bem o abe me mofa no abe o mofa me cabe o é casim me roupa chuda e vai do dia o tinha casim o reno aí que filho me disse ó vai a não vai me ó me leva ele flor lançar na blue concurso lançar então na blue concurso e pente ale do bo e blu concurso de a nion caro canjon wa se no ko ne na blu concurso su ko la jibo ale do ma mo ko ni be ko blu kaka ko ho balon to kaka yi abo me bo wa yi se wa rapo mo lo mo be wa si lo da ho ko to se me concurso blu e ma de me ne bo a su pre me le bi ra ho e ku su wi mo be e wa fi o wa yi han to fi vai salvarlo vai salvarlo vai a cobre bom ele abre o cobre ó não é bruno ele é babi é babi do como ele lança vai cotonou ele cotonou ou vai rodou ó ele é babi ele é cotonou bem aí a homem bem vai a homem é a homem ó é babi do bom aí o ia a filha é gideão né o gideão há daí o bebê o gideão a clara bebê hoje do que é bem hoje da é bem mas projeto bem ó ale do dia olé babiné o todo dia o então hoje África vê nem o dono não anima nada ele é o arrisi olé ele bilu o detune pelo vive agora mal da coi debonu e na no cudo então é diwani ale do bem no rua no mongo e na tia mas ale do bem é kaká meu caro filho, eu não leio clé, eu não tô machini machini né, ele pula o a, quanto é meu outro o ele a pula me bateu leão, machini o tom. E o é mona, por um cara do logo sofre, trabalho, me foi um le, tinha bebo bebo só por causa de o que isso, já não com trabalho, logo sofre mo. Ou é mesmo graduando tanto e com muito pelego
tu é ela tu eu aí mora claro papi não me encolhe só dia